no meio, deixa correr na conversa, vai Suquita, clareou, tentou fazer a jogada, ficou nas pernas do Gabriel, que faz o drible, tentou o passe, errou o Gabriel, olha a enfiada de bola agora lá na esquerda, será que chega por ali? Era o Cicinho que chegava, tá vivo com o Suquita, Suquita é bom, hein? Preparou o Suquita, vai fazendo o cruzamento na área, Badeco não subiu o suficiente para chegar na bola. E dominá-la, a bola vai saindo aqui pela linha de fundo, linha lateral. Aproveitar e mandar um abraço para o meu amigo Luciano. Pré-moldados e material de construção em Jucás, edificar é a solução. Abraço para o amigo Luciano lá, aqui do Fortaleza. Luciano, que quem sabe, Luciano, bora o Cruzeiro com a gente. Lourinho das Frutas, para comprar frutas e verduras da melhor qualidade e com preço acessível. Fale com Lourinho das Frutas, ligue 999-75-1001. Tem atleta caído ali, a imagem. Oi, Chamo falou. A imagem já mostra, né? Foi o Gabriel naquela. Que interceptou a bola pegou entre as partes genitais e aí o chão e acabou. Bola com bolas! Foi bola com bolas e o Gabriel acabou sentindo. A galera aqui tirou resenha com o massagista aqui, mandou ele lá, mas ele disse: não, vou não. Tô fora! A informação em nome de Loja Almeida, Iguatu, venda de redes, cama, mesa, banho e tudo.